Muito bem, estamos de volta com os Donos da Bola, agora meio-dia e 42. Final de semana chegou, dia dos namorados. Tem cinema ao ar livre no Vale Sul Shopping que você pode participar gratuitamente. Além disso, aqueles momentos maravilhosos que você percebe ser único enquanto acontece. Aqueles momentos comuns do nosso dia a dia, como passear com uma amiga, descobrir uma nova cor, uma bolsa. Aquele instante entre você e seus amigos que você pode ser você mesmo, tomar aquele cafezinho ou aquele chopinho com alguém, tem outro sabor. Pois é. Esses pequenos momentos serão sempre lembrados pelo Vale Sul Shopping. Um momento para sempre. Um bom momento vale uma canção. Quanto vale segurar a sua mão? No instante em que a gente sai do chão, um segundo vale mais que um milhão. Vale a pena se entregar. Vale rir, vale chorar. Vale relembrar para sempre. Vale Sul. É coisa boa, eu já comprei meu presente lá, então tá tudo certo, viu? E um presente também é a participação dele ao vivo aqui conosco, está de volta o presidente do São José dos Campos Futebol Clube, Nelson Guanay. Seja muito bem-vindo, Nelson. Muito obrigado. Você, é o Carmo, prazer em estar aqui com vocês, prazer falando, é nosso, falando de futebol, isso é importante. Seu Nelson, o que o senhor pode dizer pra gente da última temporada do São José dos Campos Futebol Clube e agora com a disputa da Copa Paulista? Sem dúvida foi um trabalho exaustivo, emocionante do ponto de vista de preocupação. Uhum. Né? A gente sabia que... Deixou o senhor com cabelinhos mais brancos, mais branco, na reta final. Com certeza. E realmente um time jovem, uma garotada que apesar de ter algum conjunto, na verdade a A3 exige muita experiência, exige maturidade. E a gente sabia que estava exposto a isso, mas foi uma parceria técnica que nós entendemos que foi muito boa, principalmente para o Red Bull e para nós também, porque afinal... Você achou bom mesmo, chegando naquela situação, senhor Nelson, escapar do rebaixamento nos últimos minutos do jogo lá contra o Nacional, mesmo assim o senhor crava como uma parceria aprovada? Sem dúvida, do ponto de vista técnico, sim. A questão da parceria com o Red Bull, ela foi feita muito em cima da hora e a gente sabia das dificuldades que haveriam, mas o Red Bull é uma entidade, é uma empresa muito confiável, uhum. E a gente sabia que ia ganhar com isso em termos de experiência, de como firmar parcerias. Né? Foi e uma parceria técnica. A parte financeira também ajudou bastante a vocês não terem gastos, tantos gastos assim, não é? A parte financeira, que é super importante, eles arcaram com as despesas com salário, com os encargos sociais. É a forma como eu vejo de fazer uma boa parceria, onde o vínculo empregatício dos atletas é com o time que faz os empréstimos. Uhum. Então, não é aquela parceria onde um empresário traz um jogador, outro traz outro, e depois o clube fica com aquele ônus. Pagando todas as despesas. Com, né? Todas as despesas. Então, a gente entendeu que dessa maneira poderia fazer e fizemos. Antes de falarmos aí da participação do Tigre na Copa Paulista, eu fui veemente contra aqui a mudança de nome do seu time de Clube Atlético Josense para São José dos Campos Futebol Clube. Não gostei e muita gente da cidade também não gostou. De um time que era simpático, a boa parte da torcida, notadamente da Águia, do São José Esporte Clube, ficou um time antipático para esse pessoal, porque a ideia dele é que passou a ser um time que quer tomar o lugar do São José Esporte Clube. Como é que o senhor viu essa situação? Qual é a avaliação que o senhor faz? Olha, eu também inicialmente não tinha essa pretensão de substituir o clube tradicional da cidade, não havia isso. Mas com o tempo a gente entendeu que uma maneira para se aproximar mais era dessa identificação maior com a cidade. Então o nome da cidade é importante ter no clube, ter um time de futebol que representa a cidade. E a gente não teve nenhum constrangimento e explicamos isso várias vezes, apesar de ter opiniões como a sua que realmente trouxeram esse incômodo durante algum tempo. A gente recebeu bastante participações de público, por exemplo, aqui tem também o Rodrigo Carlos Rodrigues e alguns outros participantes e telespectadores também que são torcedores da Águia do Vale e que acharam que o time havia mudado de time para tentar tomar o lugar. E aí juntou-se a história também da prefeitura. Ficou com cara de time da prefeitura, com cara de time da prefeitura. Não existe isso. A prefeitura, eu me sinto devedor da cidade. Uhum. Começa por aí. Mesmo porque o senhor sempre fez um trabalho sozinho aqui, né? Exatamente. Eu me sinto devedor. Se eu tenho algum crédito, por favor, que algum dia seja dito também. Sem dúvida. Mas a questão do débito aí que eu vejo é assim, não só o Futebol Clube, São José dos Campos Futebol Clube, como o São José Esporte Clube, devem à cidade. Então eu diria que os entes
do futebol cumpriram a sua parte. Por exemplo, a prefeitura. A prefeitura modernizou um estádio de futebol maravilhoso. Os clubes querem, né, jogar aqui. Querem jogar. Querem jogar aqui em São José dos Campos. Né? Então, é uma estrutura fantástica. Todo mundo que vem elogia bastante. Então, a prefeitura, respondendo à pergunta, ela cumpriu a sua parte. Né? E longe de que a gente vá à prefeitura, à Secretaria de Esportes, ficar pedindo coisa. Eu não me sentiria bem com isso e não faria. O que há com a prefeitura é um convênio, futebol da formação da base. Da categoria, o Atlético Cidadão. Categoria de base, né? Existe o convênio, o Atlético Cidadão. E isso, evidentemente, dá a cena para uma coisa progressiva. Uhum. Onde você vai formando atletas, etc. Nós temos dois atletas hoje, três atletas, que estão em clubes de ponta, podemos considerar assim, e que foram profissionalizados aqui. Um está no Santos, que é o Gregory. O Gregory e o Pedrinho e o João Pedro, que foram da nossa base. Uhum. Então, esse é um trabalho que a prefeitura participa. É a única coisa que tem em conjunto mesmo com a prefeitura. A gente continua o nosso bate-papo aqui com o presidente Nelson Guanais, do São José dos Campos Futebol Clube. Daqui a pouquinho a gente vai falar mais de esporte para você. Até já. Música.